Ô, tô aqui comendo um bacon, já começou a gravação, tu vê só, né, vivente? Então vamos lá, qual é o vídeo de hoje? Coxa e sobrecoxa de frango, sem osso. Vou desossar as duas, vou encostar uma na outra, vou colocar bacon dentro, cenoura, um pouquinho de alho, vou amarrar e colocar para assar. E depois de assado, aquele queijo parmesão em cima na coxa tostadinha. Será que vai ficar bom? Então, não perde, assiste esse vídeo até o final, que ele está muito, mas muito bom mesmo. Aproveita e se inscreve no canal, vivente, apita o sininho, aperta o sininho aí! Faz uma coisa que eu não faço faz tempo, que é desossar coxa e sobrecoxa de frango. Lá no açougue, nós fazíamos isso muito, porque tinha muitos clientes que gostavam da coxa e sobrecoxa sem osso, né? Então você pega aqui, ó, o ossinho, faz bem até aqui. É uma maneira bem rápida, tá? Você pega, ó, tem até um vídeo que eu mostro onde é que é a picanha do frango. Não viu? Então vai lá atrás no YouTube que tem vídeo de picanhas. Tem picanha de porco, picanha de boi, picanha de ovelha e picanha de frango. É. Vai até aqui, ó. Até o nó da coxa, onde começa a aparecer o branquinho, ó. Vem por um lado, com a faca bem devagarinho, ó. E boa, né? A faca tem que estar boa. E não esquece, né, vivente? Se quiser a faca boa, entra lá no meu site, tá? marcelobolinha.com.br. Lá tem as famosas facas Dick, de cabo azul. E muito mais coisas, né? Barbante, para amarrar carnes, para ir para a brasa. E assim vai. Bom, como falei, é muito fácil. E aqui tem o nozinho, ó. Então, quando faz esse movimento, ó, você já sabe onde tem que cortar. Então, tem que cortar bem onde faz o movimento. Faz isso numa coxa. Depois faz na outra. Então, ó, saiu aqui um ossinho, tá? O osso lá de baixo agora, para ficar mais fácil de sair o osso sem carne, você faz assim, ó, pega a faca e vai forte no osso, ó. Tenta cortar o osso, não vai conseguir, né? Então, mas eu corto todos as cartilagens e os nervinhos que tem aqui, ó. Ó, cortei tudo, tá? Ó, presta atenção então, ó. Todo cortado, tá? Opa, essa é aquele frango que tem um a mais aqui, ó. Tem aquele ossinho a mais aqui, ó. Então, ó. Agora, o que que eu faço, ó? Eu seguro aqui a coxa e estouro, ó. Faço força. E ela vem vindo. Seguro, ó. E faço força, tá? No que eu faço força, gente, ela vai soltando. Esse osso tá atrapalhando um pouquinho e eu não quero praticamente estragar a coxa aqui, tá? Então, eu fiz isso de propósito. Sabe por quê? Porque não se faz assim. Se faz da seguinte forma, ó. Pega a coxa, faz esse mesmo exercício aqui, ó. Faço o que eu fiz na outra coxa. Isso que eu quis mostrar pra vocês, gente, é o que muita gente faz. E aí é meio difícil tirar ali. Então, ó, faz assim. E não tira esse osso. Faz agora aqui, ó. Você quebra, ó. Tá? Então, não pode tirar esse osso antes. Eu comecei a brincar aqui pra mostrar o que não pode fazer. Osso tirado e fácil. E aqui eu não consegui tirar, ó, porque não tem base. Eu vou rasgar toda a coxa pra fazer isso. Então olha como é mais fácil fazer esse aqui, tá? Então agora voltando, aí sim eu começo a tirar esse aqui. Eu lembrei de fazer essa quase enganação agora aqui, porque na época que nós tínhamos açougue, a gente fazia isso com o pessoal novo que chegava pra trabalhar. Não, tira o osso antes.
E aí o pessoal meio que pagava o mico porque eu não conseguia, né? E realmente não consegue, ela fica trancada ali. E aqui agora você puxa um pouquinho para baixo, começa a aparecer toda a cartilagem, ó. E aí fica muito, mas muito fácil de extrair os dois ossos, ó, tá? Mas, né, com o que eu quero fazer, eu sou obrigado a cortar a coxa ao meio, que é o que eu queria fazer, mas pelo menos para o osso ficar limpinho. E aqui sim agora, gente, ó, aqui você vem, ó, e tira essa cartilagenzinha que não pode ficar aqui. E aí sai praticamente então todo. Só que esse frango aqui, ele é aquele frango, ó, que tem os frangos que não tem. Tem aquele ossinho, ó. Esse ossinho aqui, ó, ó. Vou tirar ele aqui, ó. Parece um espinho, ó. Que muitas das pessoas não querem dar esse osso de coxa para cachorro, porque esse espinho que afaga os cachorros. Então é por isso que a gente não dá a coxa, o osso da coxa de frango para cachorro, tá? E aí então, o primeiro aqui está desossado. Primeira sobrecoxa está pronta, ó, tá? Inteirinha, desossada. Gente, isso aqui é a milanesa, dá um prato, coxa e sobrecoxa desossada. E esse aqui que eu fiz, né, a desossa errada, para mostrar que não é para fazer assim, eu tô terminando de tirar, então, o ossinho, tá? E aí, depois de tirado, vamos à preparação já, porque o fogo já tá mais do que pronto, não posso perder nada daquele fogo lá. Então saíram aqui os quatro ossos. E a coxa tá prontinha. Tiro. Os nervinhos estão atrapalhando aqui. Opa, esse nervinho não fica quieto. E agora é o seguinte, pessoal, ó. Vamos fazer agora aqui a brincadeira. Primeiro, aquele sal temperado que eu uso para praticamente todas as carnes, carne de porco, carne de cordeiro, carne de frango. Eu não gosto muito de usar o temperado na carne de gado, tá? Mas já fiz até em peixe, tá? Em anchova e ficou muito bom, tá? Nesse momento, sal só pelo lado de dentro. Agora, vamos fazer o seguinte, vamos tirar isso aqui de cena, né? Que não tem mais por que ficar aqui, que tá incomodando agora, né? Voltei! É, voltei, não posso, não. Posso ir embora, pô. Comprei no mercado aquele bacon bem magro, né? O que as pessoas mais pedem? Tem bacon magro, moço? Tem! Aí não é bacon, normalmente eles fazem de pernil. Isso aqui é feito de pernil, que o bacon não tem essa carne inteira, tá? Mas tá valendo. Quem quer magro, tá defumadinho, né? E tá magro. Então, mas de barriga não é. Então vamos tirar aqui umas quatro fatias, bem, bem fininha, parece que uma máquina cortou, a máquina FG. Aqui, vamos colocar, tirar aqui o corinho. Se é para rechear, tem que rechear bem, mais bem. Tá? Agora o seguinte, coisa começa a ficar mais difícil aqui, né? Eu quero colocar mais uma cenoura. Então, cenoura. Deixa eu lavar a cenoura também, que eu não lavei, senão vai ficar feio botar a cenoura sem lavar aqui, né? Agora prontinha, vamos lá. Olha. Como a coxa vai ser uma coxa grande, eu vou pegar então a cenoura de fora a fora. Isso é assim a cenoura. E deu. Isso aqui vai tudo depois pra canja, que o inverno tá chegando, tem que usar pra canja, né, vivente? Bom, gente, cenoura e o bacon estão ali, agora é só... Eu não quero picar o alho, eu só quero umas raspinhas de alho, ó. Só para pulverizar aqui em cima, para dizer que tem um saborzinho a mais.
Aí vem lá o vivente, pô, bolinha, tá picando Nutella, né? Não bota mais aquelas carnes grandes lá pra cortar e fazer os cortes. Sim, né, gente? Olha como é que tá os preços das carnes hoje. E também não é sempre que eu consigo, né? O lugar pra trazer aquelas carnes grandes, né? Mas eu tô, vocês me esperem, que meu estúdio tá ficando novo, tá ficando pronto. Aí vocês vão ver o que que é, tá? Agora sim, ó. Eu tenho a coxinha aqui, né? E a outra do lado. A minha ideia é fazer isto, tá? Mas aqui também tem um métier para nós não errarem. Então vamos trazê-la para cá. Trazê-la para cá. Ó, em primeira instância aqui ela ficou pronta. Só que eu acho que as duas estavam com a sobrecoxa para frente. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar a de cima e vou virar a parte de cima para pegar sobre de um lado e a sobre do outro para fazer todo o contexto correto. E a pele que estava aqui sobrando, eu de jeito nenhum quero deixar ela cair fora, mas de jeito nenhum, tá? Bom, a parte mais difícil agora é passar o barbante, tá? Vamos lá, então, pegando o barbante e bem aqui, como a gente diz, né? Na manha da aranha, bem devagarinho para o ingrediente não sair fora, mas primeiro eu vou no meio, porque daí eu consigo fazer ela bem amarradinha, devagarinha, segurando para não cair nem um pouquinho do recheio. Ó, primeiro não, já deu certo. É, vivente, se você soubesse como isso aqui não é tão fácil de fazer. Mas é uma coxinha de frango, é difícil de fazer. Só que nós não estamos acostumados com isso. Quando eu tive na Austrália, na França, nos Estados Unidos, na África do Sul, o pessoal usa muito de fazer os recheados. Amarram frango, amarram porco, amarram cordeiro e tudo fica muito, mas muito legal. Mas o mais legal disso aqui, vivente, né, é o assar na grelha, né? Rápido e fica simplesmente do outro mundo depois de assado. E o queijinho parmesão tá aqui do lado, né? Só esperando o momento dele vir e fazer tudo acontecer, que é aquele toque final, né? O queijo parmesão, ele sempre vem e dá o toque final em tudo. Então vocês notem que eu tô tendo um grande cuidado para não deixar, né, o barbante sair do lugar, ficar todo ele bonito. E tá ficando, tá acontecendo, gente, ó. Agora que eu vou dar mais uma apertadinha aqui pra dar certo o negócio. Muitos de vocês podem... Bolinha, como é que nó é esse que tu tá dando? Tá, esse nó aqui, pessoal, é um nó que eu aprendi com meus amigos lá na Austrália, tá? Ele é um nó que trava e depois ele amarra aqui e fica mais travadinho ainda. O barbante também é um barbante especial, tá? Ele não pode pegar a labareda, tá? Então, já demos três nós e agora, como eu não tinha olhado por baixo ainda, agora por baixo aqui eu vou dar aquela ajeitada boa pra ficar, né? Tem que ficar sensacional, né, vivente? Toda a pele do franguinho por fora. Então eu vou puxar aqui, ó. Já poderia ter puxado antes, mas eu não fiz. Então eu puxo agora. E depois, no final, eu vou ver se tem pele a mais. No momento eu não tô vendo pele a mais, sim pele que eu estou precisando. Isso aqui, gente, existe já açougueiros no Brasil que fazem muito bom isso aqui e muito rápido, tá? Esse é um dos motivos que eu estou fazendo, porque eu vi esse recheado aqui
E ainda botava um queijo. Eu vou botar o queijo por fora, tá? Porque eu vi numa casa de carnes de um amigo que era de consultoria e hoje o pessoal está muito bem, tá? Lá em Santa Catarina, ali na região de Jurerê. E eu achei sensacional essa coxa aqui, sem osso, recheada. A diferença é que tinha queijo por dentro. Eu vou colocar queijo por fora. Então, aqui agora, fechando o finalzinho dela, para ficar bem fechadinho, tá ficando bonita demais. Você não sabe a minha alegria quando eu faço um assado, né? Pela primeira vez, como esse daqui, e está dando tudo certo. Porque se deu certo aqui na mesa, eu já sei como é que vai ficar na brasa. Na minha opinião, aqui a parte mais difícil é aqui. Ficando bom aqui, a brasa é a consequência. Opa, aqui eu puxei o barbante pra cá, já deu uma coisa errada aqui, ó. Fui elogiar, já deu errado. Vamos puxar pra cá, pra não sair nem um pouquinho do recheio. Tem que vir pra cá, barbante. O que foi pra lá? O que aconteceu aqui? Vai pra lá. Como eu disse, tá? Tem açougueiros brasileiros mandando muito bem já nas amarrações. Tanto que está começando a acontecer no Brasil grandes campeonatos de açougueiro. É, vocês acham que é só chefe de cozinha e outras profissões que tem campeonato? Não, gente. Açougueiro também tem campeonato, tá? E vai ter agora um muito grande na Tecnocarne 2023, que é a maior feira de produtos e utensílios para açougue da América Latina. Se chama Tecnocarne, tá? E eu vou estar lá fazendo o projeto Vitrine da Carne, os dias 28 de junho, tá? Onde vai ter o campeonato também. E vai ser tudo passado aqui no canal do YouTube ao vivo. Olha aqui, gente, ó. Está aqui, então, duas coxas de sobrecoxas amarradas, bem amarradinhas. Não, ó, não cai mais. Recheada com bacon, alho e o temperinho mix, né? E além do mais, agora vem um gran finale antes de colocar na brasa. Você sabe que eu fiquei apaixonado por azeite de oliva antes dos cortes para passar o tempero. Isso aqui causa um cheiro. E depois o tempero pega de um jeito. Se eu soubesse que era tão bom, eu tinha feito antes. E aí, pra finalizar agora, antes de ir pra brasa, porque o fogo tá bombando, mais um pouquinho de tempero, só pra dar o gran finale. Aliás, o gran finale está aqui, ó, o queijo parmesão. Gente, tá prontex. Vamos pro fogo agora, vivente. Vou arrumar lá e vou jogar. Vou jogar a carne lá e vai ficar muito rápido, pronto. E chegou a hora, já arrumei a brasa lá, chegou a hora do franguinho ir no fogo. Vocês têm que fazer isso, gente. Azeite de oliva e tempero. Vocês têm que fazer isso. Fica cheiroso demais. Ó o barulho, ó o barulho, ó o barulho, ó o barulho. Dei uma mexidinha no fogo ali porque eu botei a mão e senti muito quente. Então eu botei um pouquinho o fogo mais pra lá. Porque a churrasqueira agora esquentou, tá bombando. Então eu quero sempre manter naquela brasa de... Bota a mão e 105 segundos, que eu quero assar esse franguinho e deixar ele, ó, nota mil. Ou seja, como se diz aqui no sul, como os antigos diziam, o ouro do besouro, guri. Um lado já tá pronto, vivente. Agora vamos fazer o outro. É, vivente, tem que mostrar um segredo pra vocês. A santa gambiarra. Olha o que eu tô fazendo aqui. Coloca um pedaço de lenha pra segurar o corte pra ele não, né, não virar. Então agora
quero só pegar o corte, sai para lá, e o corte está pronto. Olha só o que ficou isso aqui, gente. Olha isso daqui. Olha isso daqui. Aquelas duas coxinhas ficaram uma só. E como eu sempre digo, agora, aquele corte no meio, sem medo de ser feliz. Sempre, né? Com facas muito boas. No momento, estou usando uma Dick, né? Aquela que é as mais profissionais do mundo. Nunca pode ter medo de ser feliz no corte. Agora vamos ver. Eita, nós! O franguinho está sequinho por fora e sequinho por dentro. Está aqui a coxa e sobrecoxa assada na grelha de parrilla, recheada com bacon, alho e cenoura. E aqui, como eu sempre faço também, eu vou tirar uma fatiazinha para mim degustar essa delícia. E o grão final é esse aqui, ó. Aquele queijo parmesão em cima. Hã? Loucura, loucura, loucura! Não posso deixar já de não degustar esta loucura. Meus amigos viventes, que luxo esta loucura de assado e fácil de fazer. Essa aqui que eu falei antes é o BBF. Fazer BBF. Bom, bonito e fácil de fazer. Tá aqui. Duas coxas desossadas, unidas uma na outra, bem temperada. Foi azeite e foi tempero e foi, né, o bacon, a cenoura e fatias de alho bem fininha. Gente, isso aqui está simplesmente alucinante. Então, espero que vocês façam em casa. Muito fácil, mas fácil e bom, mas bom mesmo, tá? Ah, agora que eu já comi, já vi que tá bom, mas bom demais, né? Vou finalizar todo esse assado, porque não tem graça, né, vivente? Fazer aqui, ó, as casinhas. Ó, agora saiu o cheiro do alho. Agora eu senti o cheiro do alhozinho. Mais uma... a fatia não ficou bonita. Mais uma fatia. Mais uma fatia. E mais uma fatia. Agora vamos montar. Nossa, agora o cheirinho que saiu aqui é algo assustador. Olha, eu tô ficando bom nisso. Deixa aqui os dois pedacinhos por trás. E agora, pra finalizar, aquilo que o mineiro faz muito bem, o queijo. Mas não só o mineiro, né? Hoje, inúmeros estados brasileiros estão produzindo queijo. Aqui no Rio Grande do Sul também tem projetos muito grandes, porque já se produz queijo há muito tempo, mas agora os queijos estão ficando melhor, porque estão passando por inúmeros processos, assim como Minas passou, de adequação e melhoria dos queijos. Então, tá aí, ó, coxa sobre coxa desossada, recheada, com aquele queijinho parmesão por cima. Te liga, vivente, que aqui no canal Marcelo Bolinha Carne, você vai ver cortes e assados de um jeito que tu nunca viu, vivente. Ó, pra que não quer ficar... Agora sim, o jeito que tu nunca viu, vivente. Te espero aqui no próximo sábado. Aliás, tu tem um encontro marcado comigo aqui no próximo sábado. Até lá, te aguardo. Um grande abraço do Gaúcho e fui! Até sábado que vem!